Vinde até mim, moras antigas e imortais. Meu imarcessível corpo anseia pelo vosso quente afago, pelo prazer incomensurável da vossa doce companhia. Acabai com a banalidade do meu inquieto e inseguro sossego. Acabai de vez com a tirania da minha perturbada socialização. Dai-me a beber do vosso misterioso vinho, esse da reserva privada de Baco. Prolongai a minha embriaguez de infinito e mais além. Convosco, sei que me desnudo e a minha pobre alma fica demasiado transparente, fresca, fofa, saltitante e também patética. Convosco, tudo é. Nesta cumplicidade, com a bênção da noite, tudo é estranho e claro, rigoroso e obscuro, convergente e divergente, lógico e irracional. No âmbito da vossa cumplicidade, tudo é certo e incerto, bem e mal, real e virtual, prazer e desprazer, este mundo e os outros. Assim sendo, fazei de mim o vosso encantado brinquedo e brincai, brincai. Quando a noite vier esconder, com o seu manto estrelado e suave, as imensas fragilidades deste corpo bacanizado e orgíaco, conectai-vos com o nosso absoluto comum e também com o meu pobre destino. Ah, peço-vos, tendo a coragem e a ousadia de me entregar ao amor eterno. Por favor, largai-me definitivamente no outro lado da noite. Por favor, largai-me definitivamente no outro lado da noite. Acabaram de ouvir o poema O Outro Lado da Noite, do livro Musa Lixada e Preguiçosa, das edições Colibri, publicado em 2019, de Anjo Rodrigues, acompanhado ao piano pelo pianista e compositor Carlos Lopes, com o tema A Espiral de Abundância. Muito obrigado por nos terem visto e ouvido e até uma próxima oportunidade. Muito obrigado.